rocha, acabou com as rochas. A rocha, a rocha. Vamos logo tomar banho. Quebrou a pedra, viu? Temos água no nosso pocinho, graças a Deus. Essa é outra fenda? Outra fenda, né? Outra fenda aí, ó.
vamos para 34 metros aqui, um poço de mais de 20 mil litros aí brincando. Graças a Deus, água doce, olha para isso. Está muito mais de 20 mil litros de água por hora. Glória a Deus, glória a Deus, Pai. Toda honra e toda glória dedicamos a Ti, Senhor. Pessoal, vamos agora aqui para a limpeza do nosso poço. Vamos aqui para o irmão Laércio aqui tomar um banho, batizar ele. Até o operador vai cair na... Oh, maravilha de Deus! Muita bênção! Obrigado, meu Deus do céu!